várias caixas de colmeia. Pardocelar. Peter, valeu pela ajuda. Como antes, a gente vai treinar os drones para identificar predadores. Assim eles protegem as caixas de ninhos das abelhas. Tá bom, então bora começar. Hora do tiro ao alvo. Abelhas guarda-costas, edição Queens. Isso que é abelha maneira. Sido avistado. Até abelhas têm bairros. Opa! Aquele pássaro! Tá indo pras colmeias, tentando comer as abelhas. Aham! Heropes albicolis. O abelharuco de garganta branca. Parece que o nome já diz tudo. Eu tenho que espantar esse pássaro pra ele voltar pro lugar de onde veio. Será que o drone pode ajudar? Beleza! Agora eu posso dar uma ajudinha pro pássaro dar no pé. Já dá pra incomodar o pássaro sem machucar. Se eu descobrir de onde ele veio, dá pra ver se tem outros. Oh, passarinho! Se ficar parado, não dá pra te seguir. Se mexe! Dá um empurrãozinho. Indo, carinha. Tenho que disparar pra ele voar. Posso deixar você sair comendo as abelhas do Queens, seu abelhudo. Então você mora aqui. Você deve ter dado fora pra procurar um lanche, né? A porta tá aberta. Melhor fechar antes que você fuja de novo. Consegui. Tá bom, acho que eu terminei por aqui. O drone vai voltar pra base logo, logo. Eu não sei se os pássaros que comem abelhas são uma ameaça na cidade toda, mas vou falar com o Yang. A gente devia programar os drones pra procurar coisas assim.